Férias, feriado, voltou de viagem? Não deixe para depois, agora é hora de cuidar da sua moto como se deve. Confira a nossa dica de manutenção, afinal, a sua moto merece. E aí, curtiu as férias? Colocou a sua moto na estrada? Não importa se a sua viagem foi longa ou curta, o importante é cuidar da sua motocicleta da maneira correta e assim que chegar. Viajar de moto tem sempre sabor de aventura, principalmente após o final do ano, quando voltamos de viagem com estas máquinas, seja do campo, praia ou interior. Não importa se a sua viagem foi longa ou curta, o importante é cuidar da sua motocicleta da maneira correta e assim que chegar. O ideal é que antes de encostarmos as motos ou voltarmos com elas ao dia a dia de trabalho, nos preocupemos com alguns detalhes simples, mas preciosos. Primeiro passo, lavagem criteriosa. A lama, terra, areia, o sal e todo tipo de sujeira acumulada poderá deteriorar partes da sua motocicleta. Por isso, uma lavagem completa é o primeiro passo. Aproveite para verificar eventuais riscos ou peças quebradas. Segundo passo, troca de óleo e filtro de ar. Terceiro passo, lubrificação. É comum algumas partes ficarem ressecadas e terem seu funcionamento comprometido. O importante aqui é aplicar o lubrificante correto para cada peça. Atente aos pontos móveis, suspensão traseira e caixa de direção. Muita chuva, ar salino ou areia poderão engripar os cabos nas viagens. Vejam como é fácil deixá-los lubrificados e macios novamente. Quinto passo, rolamentos e rodas. Se a roda for raiada, examine os raios um a um e reaperte aqueles frouxos ou soltos. Se a roda for de liga leve, procure amassados e possíveis trincas. Se detectar alguma folga, na certa é o rolamento. Sexto passo, corrente. Evite usar graxa preta ou branca e cuidado com as misturas de lubrificantes inadequados. A graxa é um acumulador de resíduos e poeiras que com o tempo destrói os retentores e os O-rings da corrente. Utilize apenas um lubrificante especial para estas correntes. Sétimo passo, reapertos. O uso contínuo e vibrações resultam em porcas e parafusos soltos. Daí a necessidade do seu mecânico reapertar criteriosamente os parafusos de sua motocicleta, principalmente após uma longa viagem. Oitavo passo, bateria. Limpar os burners e, se a sua intenção é de deixar a moto parada por um certo tempo, desconecte o cabo positivo. Fábio, o que é mais comum quando o pessoal volta de férias? Dino, três principais coisas que eu noto bastante. É filtro de ar. O pessoal não olha nem antes, quem dera depois da viagem. É, trepidação excessiva, o pessoal reclama bastante, moto trepidando, às vezes a gente acha muita coisa solta, faltando parafusos. E os cabos de comando, né? Seria embreagem e acelerador. Ficam duros, sem lubrificação, isso é tudo facilmente resolvido. E para uma verificação mais criteriosa, hoje já podemos contar com uma nova tecnologia, a videoscopia. Fábio, explica pra gente o que vocês estão fazendo aí dentro do motor. Dino, eu tô com essa motocicleta que chegou com barulho estranho depois de uma longa viagem. É, eu vou diagnosticar o problema dela sem precisar abrir o motor através do videoscópio. Se sua intenção é deixá-la parada por muito tempo, atente a estas dicas. Sempre que voltar de viagem, lave a sua moto. Mantenha sempre lubrificada. O polo positivo da bateria deve ser desligado. Reaperte os parafusos.
Complete o tanque com gasolina de qualidade e lembre-se que a mesma deverá ser trocada no dia da reativação da moto. Lubrifique a corrente. Calibre os pneus com uma pressão extra de 5 libras. E ligue a moto a cada 10 dias. E não se esqueça de calibrar os pneus com a pressão indicada no manual da sua moto ou geralmente nesse adesivo, na parte traseira da balança. Evite também a aplicação de silicone ou qualquer outro produto no banco, pois nas frenagens você não conseguirá ficar sobre ele, comprometendo assim a dirigibilidade e a segurança. Uma aplicação de cera protegerá a pintura e as partes metálicas. Feito! A sua moto já está pronta para encarar um novo ano e aguardar uma nova aventura.